Olá, caro telespectador, você está na TV Polo e esse é o seu programa Aspecto Cristão TV, edição de número 65. Que a bênção de Deus esteja sobre você e a sua família, e nesses 30 minutos estaremos aqui compartilhando a palavra de Deus, louvando, adorando o nome do Senhor e orando por você. Vamos orar para começar bem o nosso programa. Obrigado, Pai, porque o Senhor nos concede esta oportunidade tão rica para compartilharmos, Senhor, as coisas do Teu reino com os nossos telespectadores. Agora, meu Pai, que o Espírito Santo venha iluminar a cada um e que haja compartilhamento, que haja edificação espiritual. Vidas sejam renovadas, restauradas e abençoadas. Assim nós oramos, no nome e para a glória de Jesus. Amém, amém e amém. Vamos louvar a Deus. Eu volto daqui a pouquinho trazendo a Sara Virgínia e o programa e o quadro Palavra de Mulher para a sua edificação espiritual. Eu volto já já. Vamos adorar ao Senhor. Existe nada que faça alguém chorar. Quero lhe falar de um lindo lugar onde não há dor nem morte, e não tem nem sul nem norte, pois é infinito e eterno o que Deus preparou pra mim. Aqui no mundo não há nada que se possa comparar ao que nosso Deus fez. É lindo, muito lindo, pois é obra perfeita das mãos de Deus.
Fique agora com o momento Palavra de Mulher na apresentação e na companhia agradável de Sara Virgínia. Eu volto já já. Na paz do Senhor, amigo telespectador, que a bênção do Senhor possa estar aí bem perto de você, que o Senhor possa estar trazendo vitória à sua vida, a todos os seus. Acredite que o Senhor, Ele é poderoso para fazer algo ainda nessa noite especial na sua vida, no seu viver, em nome de Jesus. Aqui no livro de Apocalipse, no capítulo 3 e no versículo 8, diz assim: eu sei as tuas obras, eis que diante de ti pus uma porta aberta, e ninguém a pode fechar. Tendo pouca força, guardaste a minha palavra, e não negaste o meu nome. Olha, aqui o Senhor falando à igreja de Filadélfia, que tinha colocado uma porta, que estava colocando diante deles uma porta aberta. Eu acredito que, assim como o Senhor falou e determinou aqueles crentes ali naquela época, o Senhor fala com você nesta noite. O Senhor coloca diante de você uma porta, e esta porta está aberta para que você passe, para que você ultrapasse e alcance a vitória em nome de Jesus. Esta porta está aberta para que você viva uma vida diferente, para que você possa alcançar algo que você está precisando. Essa porta está aberta para que você possa ultrapassar e receber a vitória na sua vida. Talvez você esteja precisando de saúde. Talvez você esteja precisando de cura na sua alma. Talvez você esteja passando por algumas aflições no seu interior. Você esteja passando por algumas dificuldades. Olha, acredite que o Senhor tem colocado essa porta diante de ti. E o Senhor coloca esta porta aberta. Ela não está fechada, para que você possa passar e para que você possa receber a vitória. Eu não sei o que você tem colocado diante do Senhor. Talvez você tenha colocado muitas indagações, muitos porquês, talvez muitos pontos de reclamações, e você esteja assim ansiando por obter a vitória. Mas acredite que hoje o Senhor tem colocado uma porta aberta diante de você. Passe por ela em nome de Jesus. O Senhor, Ele te estende a mão. O Senhor pega na sua mão e ajuda você a passar. O Senhor ajuda você a passar por essa porta e a ser vencedor e a receber a tua vitória. Acredite nisso, você não está só. Você não vai passar só. É o Senhor que te ajuda, é o Senhor que te carrega. Quantas vezes você não pode, o Senhor te carrega. Sabe, naqueles dias de aflição, naqueles dias difíceis, naqueles dias que parece que você vai sucumbir, foi o Senhor que te carregou. E é por isso que você chegou do outro lado. E por isso que você chegou até aqui. Glorifique e agradeça o nome do Senhor. E nesta noite, o Senhor diz, o Espírito Santo, Ele diz para mim e para você, que Ele tem colocado uma porta aberta. Passe por ela. Passe pela porta da reconciliação, pela porta do perdão, pela porta da gratidão, pela porta especial que Jesus tem para te dar, e que Ele quer fazer algo diferente na tua vida. Acredite nisso. E o Senhor fala mais: eu esqueci as tuas obras. O Senhor sabe. O Senhor sabe o que você está enfrentando. O Senhor sabe o que está acontecendo no teu viver. Ele conhece todas as coisas. Não há como escapar, não há como fugir da presença do Senhor. Mas o Senhor, nesta noite, Ele determina a vitória para você. Ele abre a porta para que você passe, a porta da cura, a porta da renovação espiritual, a porta de algo especial que você esteja pedindo ao Senhor. Talvez você já tenha sucumbido por algumas questões. Talvez você diga que não dá mais. Talvez você diga que não vá mais, que não vai acontecer mais, que não pode. Mas eu digo para você, em nome de Jesus, passe pela porta que o Senhor tem aberto para você. E você vai chegar do outro lado, cantando e dizendo: só o Senhor é Deus. Eu sei que o Espírito Santo está ministrando na tua vida nesta hora, está ministrando no teu coração nesta hora.
E que o Senhor conhece o teu ontem, o teu hoje e o teu amanhã. O Senhor conhece todas as coisas. E é esta noite, é neste dia que o Senhor quer trazer a vitória para a tua vida, para o teu viver. Por isso, em nome de Jesus, avance na força do Senhor. Avance na força daquele que nos encoraja, que nos fortalece e quer mudar a tua história, quer escrever uma nova história para você. Acredite nisso, creia no poder do Senhor, no poder restaurador, no poder milagroso que o Senhor tem. O Senhor, quando chega, algo novo acontece. O Senhor, quando chega, Ele faz maravilhas. O Senhor, quando chega, a história muda. E Ele quer mudar a tua história nesta noite. Passe pela porta. Talvez você esteja com medo de alguma coisa. Olha, em nome de Jesus, diga não ao medo e avance na força do Senhor. Eis que diante de ti pus uma porta aberta. É o Senhor que coloca diante de você. Não é uma pessoa limitada. Não é uma pessoa que não é capaz de fazer. Não é uma pessoa que hoje está de um jeito, amanhã de outro. Não, é o Senhor que coloca esta porta aberta diante de você. Vamos buscar ao Senhor de todo o nosso coração. Vamos buscar ao Senhor de todo o nosso entendimento. E nos apropriarmos daquilo que o Senhor tem para nós. E com certeza você será vitorioso em nome de Jesus. Mas o Senhor quer de você determinação, quer de você firmeza. O Senhor quer te ajudar, mas é necessário que você dê o primeiro passo. Porque Ele conhece as tuas obras. Ele conhece o teu caminhar, o teu deitar, o teu levantar. Ele conhece todo o teu agir. Não há como escapar da presença do Senhor. Não há como escapar das mãos do Senhor. E se Ele diz que eu sei as tuas obras e diante de ti pus uma porta aberta, olha, com muita pressa, correndo, passe por ela e receba a vitória. A vitória está do outro lado, a vitória está esperando por você. Não te detenhas mais, não fique achando isso ou aquilo, não fique pensando muito, porque aqueles que muito pensam, aqueles que muito acham, não chegam a lugar nenhum, não realizam nada. Mas nesta noite o Senhor, Ele quer que você receba a vitória que está do outro lado, passando por esta porta, que Ele, que é Deus, Ele que é Pai, Ele que é o autor da fé, Ele que é amor, Ele que supre todas as coisas, tem aberto para você. E quer dizer para você, e quer mostrar para você, que você, com a ajuda dEle, é mais do que vencedor. E ninguém pode fechar esta porta que o Senhor tem aberta para você. Ninguém pode fechar. Ninguém pode fechar. Passe por ela. Ainda que o inimigo das nossas almas, ele lance setas no nosso viver, ele lance palavras contrárias, ele muitas vezes suscite coisas dentro de nós, traga lembranças não muito agradáveis, mas em nome de Jesus, com a pouca força que você tem, como diz aqui a palavra do Senhor, passe por ela, avance por ela e receba a vitória que só o Senhor tem para você. Ninguém pode fechar. Esta porta está aberta, é para você passar, é para você alcançar a vitória, é para você ser vencedor, é para você conhecer o poder ilimitado de Jesus, que hoje quer fazer a mudança, a transformação no teu viver, para a glória do seu nome, acredite. E você vai ver que novos dias virão, novas coisas acontecerão, porque o Senhor é aquele que escreve uma nova história para você. Avance na força do Senhor, você não está só. É o Mestre que segura nas tuas mãos. É o Mestre que faz você ser mais do que vencedor. Ele tem feito assim na vida de muitos. Ele tem se mostrado, sabe, na vida de muitos, com poder. Ele tem se mostrado na vida daqueles que lhe dão o primeiro lugar. Por isso, em nome de Jesus, avance na força dEle. Avance com a convicção que Ele dá. E seja vitorioso, e seja vitoriosa para a glória do seu nome. Eis que diante de ti pus uma porta aberta. E no início do versículo o Senhor diz: eu sei as tuas obras. E o Senhor sabe que você tem chorado. O Senhor sabe que você por muito tempo tem orado, que você tem clamado. O Senhor sabe que você não suporta mais. O Senhor sabe que está na hora da bênção, da vitória chegar para a tua vida.
E sabendo de todas essas coisas, ele disse para você: eis que diante de ti pus uma porta aberta. Não duvide do amor de Deus, não duvide do que o Senhor pode fazer. Passe por ela, avance na força do Senhor e seja mais do que vencedor. Seja assim uma pessoa que faz a diferença, porque confia no Senhor e porque o Senhor mudou a tua vida para a honra e glória do seu nome. O Senhor continue te abençoar. O Espírito Santo possa estar falando melhor no seu coração. Não se feche para a operação do Espírito de Deus. Os seus olhos espirituais, seus ouvidos espirituais, o seu entendimento possa estar aberto para compreender tudo aquilo que o Senhor tem para você. Para compreender o amor do Senhor, esse amor ilimitado do Senhor, que mesmo não merecendo, Ele nesta noite chega até mim e até você de maneira especial, de maneira grandiosa, e quer trazer a vitória para você. Receba alegria, receba a paz que vem do Senhor e seja mais do que vencedor, porque Ele se importa com você e quer trazer a vitória. Passe pela porta com a ajuda do Senhor, porque a tua vitória está do lado de lá. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor te dê uma semana abençoada. Fique na paz do Senhor. Até o próximo programa, se o Senhor nos permitir. Fique na paz e até lá, em nome de Jesus. Passarmos unidos e entrarmos no céu, veremos lá como a areia da praia nos remir. Oh, que gloriosa vista será! Comigo! Como a areia da praia, cantos como a areia do mar, que gozo sentirá todo salvo. Sim, cantos como a areia da praia, uma alegria. Quando virmos os salvos do mundo, que a morte jamais alcançará, se saudarem com gozo profundo. Vocês, oh, que gloriosa vista será. Do rio da vida, onde paz e justiça haverá, nós veremos a terra prometida. Oh, que gloriosa vista será. Como a areia da praia, tantos como a areia do mar, que gozo sentirá todo salvo pois verá. Cristo Jesus contemplarmos, coroado no céu como está, e prostrado aos seus pés o adorar, oh, que gloriosa vista será. Como a areia da praia,
Amém? Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Glórias ao Senhor. Eu faço parte disso. Olá, caro telespectador. Eu quero compartilhar com você sobre um tema que chama a atenção das pessoas. Estão sempre os cristãos preocupados com aquilo que podem ou não podem fazer. Eu quero partir da premissa da palavra de Deus, que está transcrita na primeira epístola do apóstolo Paulo aos Coríntios, no capítulo 6, no versículo 12, que diz assim: todas as coisas me são lícitas, mas nem todas as coisas convêm. Todas as coisas me são lícitas, mas eu não me deixarei dominar por nenhuma delas. Essa questão do que se pode ou não pode fazer, o que está à disposição ou não de um cristão, é uma questão muito ligada à conversão, à libertação, à palavra de Deus no seu coração. O apóstolo Paulo diz: todas as coisas me são lícitas, ou seja, qualquer pessoa pode fazer qualquer coisa, porque ninguém serve a Deus por escravidão. Ninguém segue ao Senhor Jesus porque está obrigado a segui-lo. Quando nós entregamos nossa vida a Jesus Cristo e Ele nos liberta de tudo aquilo que não é do seu agrado, essa libertação é completa. É uma lavagem através da água pela palavra de Deus, e nós nos tornamos novas criaturas em Cristo Jesus. Portanto, quando eu não faço isso ou aquilo, não é porque eu estou obrigado a não fazer. Eu até posso fazer, mas é lícito fazer, mas eu não devo fazer aquilo que desagrada a Deus. Eu não devo me portar de maneira que contraria a palavra de Deus. Isso não é um julgo, isso se faz com satisfação. A Bíblia Sagrada é muito clara, eu devo ter consciência plena. Olha, tudo aquilo que desagrada a Deus, o próprio Espírito Santo revela ao nosso coração. Nós somos dotados de consciência e de livre arbítrio. A nossa consciência, uma vez lavada e remida, nossa alma lavada e remida pelo sangue do Cordeiro, logicamente o Espírito Santo faz-nos entender aquilo que não devemos fazer. Não é pastor, nem igreja, nem denominação que vai ditar regras ou normas. É bem verdade que essas regras existem baseadas na palavra de Deus. Só que eu deixo de fazer ou faço aquilo porque a palavra de Deus me determina. E eu assim faço ou deixo de fazer com satisfação. Eu nunca vou deixar de fazer algo e ficar mal, e ficar preocupado, ou achar que aquilo está me tornando um escravo. Se é assim, algo está errado com você. É necessário que você aproprie a palavra de Deus para a sua vida. O que a palavra de Deus diz? Ora, existem coisas que a própria Bíblia diz que, do ponto de vista da sua consciência, da sua mente, da sua fé, pode não ser pecado. Mas a própria Bíblia diz, essa mesma Bíblia diz, se a tua consciência não te acusa, por que não fazer? Você pode fazer. Mas diz essa mesma palavra, que se o teu próximo não tem a mesma sabedoria que você, não tem a mesma consciência que você, então você deve deixar de fazê-lo. Porque se você fizer por consciência, a sua consciência não acusa, não é pecado, mas se escandalizar o teu irmão já é pecado. Então já deixe de fazer para não escandalizar o teu irmão, porque escandalizar o irmão é pecado. A Bíblia é clara, o próprio apóstolo Paulo fala sobre as coisas que são sacrificadas aos ídolos, e ele diz: se o ídolo nada é para você, que impedimento há em você comer aquilo? Se a sua consciência não te acusa, se você tem sabedoria para isso. Mas o próprio apóstolo Paulo diz: se o teu irmão, que é mais fraco na fé e não tem o conhecimento que você tem, se escandalizar, é melhor que você não coma. Por isso que ele diz: é lícito, mas não convém. Se pensarmos assim, andaremos segundo a palavra de Deus. Em primeiro lugar, não estaremos
fazendo coisas que acusem a nossa consciência, em primeiro lugar. E em segundo, não estaremos escandalizando o nosso irmão. Aliás, muitas pessoas pensam que eles devem ou deixar de fazer as coisas de acordo com a sua consciência para com Deus. O salmista, no Salmo 15, ele pergunta a Deus: Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem morará no teu santuário? Em outras palavras, quem será íntimo com o Senhor? E vem a resposta de Deus para ele: aquele que trata bem o seu irmão, não engana, não empresta seu dinheiro com usura, aquele que não faz injustiça para com seu irmão. Em outras palavras, Deus devolve para ele a decisão: viva bem com seu próximo, viva bem com seu irmão, você estará bem comigo. Como, por exemplo, você fará coisas que escandalizam o teu irmão? Onde você vive, onde você mora, onde você congrega. Tudo você pode fazer, se a tua consciência não condena. Mas ainda essas coisas que a tua consciência não condena, se você age com escândalo, assim não faça. Porque diz a Bíblia, aqueles que escandalizar um dos pequeninos, é melhor que amarre uma pedra no seu pescoço e se atire no mar. Que palavra forte, não é? Mas a Bíblia é muito clara. Nós estamos, na verdade, nós somos livres, mas nós temos um referencial. A Bíblia é a nossa regra de fé e prática. Não basta ser regra de fé, tem que ser regra de fé e de prática. Eu preciso praticar a Bíblia, eu preciso praticar aquilo que diz a palavra de Deus. Portanto, meu amado e querido irmão, é hora de analisarmos o que estamos fazendo com a nossa vida, como estamos nos relacionando, as nossas atitudes na igreja, onde congregamos, no trabalho, onde prestamos o nosso serviço, na escola, onde estudamos, na rua, por onde passamos, qual é o nosso testemunho, o que podemos e o que não podemos fazer, o que devemos ou não. Todas as coisas me são lícitas, mas nem todas me convêm. O que é que convém ou o que é que não convém? A Bíblia Sagrada é a nossa regra. A Bíblia Sagrada é o manual. Nós precisamos ser cristãos mais bíblicos. Não podemos viver apenas ouvindo o que um diz aqui, ali ou acolá. A palavra de Deus é a regra. Precisamos saber o que a palavra de Deus diz e então não erraremos. Que Deus abençoe a sua vida. Que o nome do Senhor seja glorificado. Pense em coisas boas. Pense em coisas que edifiquem a sua vida e a vida do teu próximo, de acordo com a palavra de Deus. E assim você se sairá muito bem. Vamos falar com Deus? Obrigado, Senhor, porque a tua palavra nos exorta a andarmos dignamente, de maneira que o nome do Senhor seja glorificado, de maneira que possamos agradar ao Senhor e não escandalizarmos o nosso próximo. Nos ensina a ter equilíbrio, Senhor. Nos ensina a agir com moderação. Nos ensina, Senhor, a ter discernimento do que é exagero, do que sai fora da tua regra, da tua vontade, do teu querer. Espírito Santo, venha nos iluminar em tudo. Abençoa meu telespectador, aquele que foi atingido, Senhor, de uma maneira benéfica por essa palavra, aquele que foi exortado, Senhor, que ele seja também edificado e que o teu nome seja glorificado em nossas vidas. Assim nós oramos, no nome e para a glória de Jesus. Amém, amém e amém.